Ateliê na TV. Oferecimento Círculo, Editora Minuano, Singer, Rimac, Acrilex, 50 anos, Vitrine do Artesanato. Olá, muito boa tarde, família. Ateliê na TV, família que não para de crescer no Brasil e no mundo inteiro. É sempre com muita alegria que começa mais um programa, agradecendo sempre você pelo seu carinho e pela sua companhia. E pode ter certeza que assim que começa o Ateliê na TV, o nosso grande objetivo sempre é fazer com que você se sinta bem fazendo o seu artesanato. E é o seguinte, hein? Rapaz, é um talento, hein? Anote esse nome, hein? Marco, que sucesso, hein? Vou mostrar as peças dele aqui. Eu conheci ele pessoalmente, Marco Antônio, lá na Feira de Limeira. Vou mostrar os trabalhos de patchwork também. E a aula de hoje, o Marco trouxe especialmente para o nosso programa este Papai Noel já com uma lousa para você colocar aí o desejo que você quer, o que você quer pedir para o Papai Noel. Ho, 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 já em clima de Natal. E ali atrás, Márcio, eu tenho uma peça de patchwork linda, por sinal, que o Marco me mostrou no Festival de Limeira, esta peça que foi premiada. E a partir de aí nós conhecemos agora o trabalho do Marco Antônio. Anote esse nome, hein? É fenômeno, e mostrando que os homens também sabem fazer artesanato, os homens também sabem fazer patchwork. Daqui a pouco ele vai dar todos os detalhes desse lindo boneco em formato aqui, o Papai Noel, com uma linda lousa também para vocês que acompanham sempre o nosso programa. Eu queria rapidamente lembrar que você ainda pode se tornar um revendedor Hollywood Star. Muita gente perguntando, muita gente ligando e visitando o site da Hollywood Star. Afinal de contas, são mais de 60 perfumes importados, fragrâncias e fixação espetacular, mas com um preço inacreditável. Você que está assistindo o nosso programa, quer se tornar um revendedor Hollywood Star, quer ganhar dinheiro aí na sua cidade, entre em contato através do site hollywoodstar.com.br. Você que acompanha o nosso programa, prestem atenção, porque eles vão mandar perfumes em frascos menores para você oferecer para suas clientes, tem embalagens personalizadas, tem um catálogo maravilhoso para você se tornar aí um revendedor, ou até você que tem um estabelecimento comercial, você também poderá revender esses perfumes também na sua loja, seja ela um ateliê, uma farmácia, um salão de beleza. Vale a pena, até porque os preços são incríveis. Entre em contato e você irá se surpreender. 0 operadora 11 2306 7238. Antes da gente começar a nossa aula, eu queria só mostrar um espaço aqui em São Paulo, que é o ateliê da Maria Ádia. Muita gente de outras cidades tem ido até o ateliê para conhecer. Fica na Avenida das Carinás, 739, no bairro de Moema. E lá você tem cursos, aulas de patchwork, bolsas e até bonecas. Lá você encontrará também materiais. Tem materiais para bolsas, tem escortadores, réguas, placas de corte. Muito legal esse espaço aí, que todo ele é decorado com peças feitas pela própria Maria Adler. Tem as vitrines com bolsas, muito interessante para você que quiser ir conhecer. Tem o Facebook da Maria Adina, não esquecendo que na loja tem cursos também, oficinas para você fazer bolsas, para você que gosta aí do patchwork. Tá aí aparecendo o Facebook e o telefone, o endereço aqui em São Paulo, Avenida das Carinás, 739, como você viu aí. Um beijo para todo mundo aí acompanhando e visitando o ateliê da Maria Adina. Tudo bem, Marco? Tudo bem, Gustavo. Seja bem-vindo aqui no nosso programa, né? Eu que conheci você recentemente através desse lindo, painel, né? Desse lindo, foi. Uma peça bem artística também, né? No patchwork. E agora me surpreendi também com a parte das bonecas também, né, Marco? Eu comecei... Na verdade, eu faço, sempre fiz boneca, né, doutor? Mas a gente tem que estar sempre se reinventando, sempre criando coisas novas. As pessoas cobram isso da gente. E é gostoso que a gente procura fazer e mostrar para as pessoas o trabalho. Um pouco de cada coisa. Como você me conheceu lá num trabalho que eu nunca tinha feito. Foi o meu primeiro painel. Ô, louco! Imagina os próximos. Com certeza. Ô, Marco, isso é até um incentivo para aquelas pessoas que estão acompanhando o nosso programa, né? Você dá um depoimento que foi a primeira peça que você fez com este capricho. Até para aquelas pessoas que nunca fizeram boneco, o Papai Noel, né? Consegue fazer? Como é que é, hein, Marco? Você sabe, doutor, que o pessoal às vezes fala assim, boneco é difícil. Não é difícil. É só você ter paciência, capricho, carinho. Você faz coisas lindas. Consegue, eu também não sabia fazer, não sabia nem costurar.
Hoje eu brinco que eu costuro, pinto e bordo. Tem que fazer você de tem tudo que aprender, pouco. Você tem que fazer de tudo. E muita gente tem feito para ganhar dinheiro, né? Sim, eu sustento a minha casa com os bonecos. Olha que legal. Eu vivo disso. Depois eu vou passar o telefone, todos os contatos, até porque ele vai fazer os projetos das peças, né? Devido ao grande sucesso, ele falou, agora eu vou fazer os projetos que o pessoal tem pedido para ele, não só desta peça do Papai Noel, como também das outras, tem boneco de neve, outras sugestões que o Marco trouxe aqui. Eu vou chamar nosso câmera aqui, Marco, porque é o seguinte, eu gosto das melhores imagens para o pessoal de casa, eu vi que você já trouxe aqui, já recortadinho, para a gente poder passar as medidas, e os moldes depois ficarão disponíveis lá no nosso site, lá na ateliêtv.com.br. Tá, então vamos lá. É um boneco muito simples, mas ele tem um detalhe que a meia já sai pronta junto né? Numa costura só. Então ele é uma coisa simples, mas requer um certo cuidado para executar. Então aqui é o básico. Você faz um molde de cartolina, corta o feltro, a meia, a parte da perna e começa costurando, fechando a parte da frente. Depois de fechada essa parte da frente, do pé, né? Você coloca a perna, meia, centraliza tudo, põe os alfinetes para sair um trabalho muito bem feito, senão fica torto, você tem que ter. E o bom dessa máquina, você vê, você está costurando feltro, ele costura super bem. Essas máquinas hoje... É, agilizam, né? Feito tudo. Isso, nós estamos com tudo pregado aqui, né? Os três juntos. Agora começa o diferencial. Você separa, coloca a parte do feltro para dentro, junta costura com costura, aí começa a ser... O capricho, para ficar tudo torto. Aí a costura tubular que a gente fala, fechando ele. E você fecha a meia. Dá um retrocesso, né? Fechou a meia. O que a gente faz? Volta. E esconde a parte da meia lá dentro. E vamos pôr os alfinetes. Eu gosto de pôr alfinete aqui para evitar que você costure de novo a meia, que ela não segura é essa a intenção. Ela já está na parte interna, né? Já está presa. E vamos fechar. Você mora em Ribeira mesmo, Marco? É Limeira mesmo que você mora, Marco? Eu moro em Limeira. Limeira, né? Aqui também a gente vê que essa máquina é muito boa, que nós temos dois feltros, mais malha, e ela costura muito bem, sem problema nenhum. Eu trabalho muito com a Singer, é uma marca de nossa, máquina super que eu gosto. Parceira aqui. Bom, isso aqui está pronto. Agora vem a outra parte, que é um pouco complicada, mas assim... Achou o meio aqui, coloca, vai alfinetando. Ah, ele vai ajeitando ela para ficar nesse circular, né? Isso requer um certo capricho, cuidado, que você tem que fazer com amor. Sim. As pessoas percebem quando você fez o boneco. Com certeza. Ele vai ganhando vida, ele vai se tornando um boneco, não é? Deixa de ser um tecido. Né? E daí a gente costura. Eu trouxe um pronto aqui, porque é uma costura que toma certo cuidado. Desvira. Que tinha aqui o vira-boneca para ajudar ele, né, Suzy? Cadê o vira-boneca que eu tinha aqui? Levar embora, né? Ó, tá vendo o que eu falei? A meia já está pronta. Ah, olha que legal, que detalhe importante, hein?
Além do Papai Noel e nos outros bonecos, você costuma já pôr a meia ou mais... Eu gosto. Nessa característica do Papai Noel. Ainda mais como é um boneco de inverno, eu acho que dá um ar mais acolhedor. Então a perna está pronta. Aí nós temos que pegar... Eu trouxe aqui cortado, vamos preparar a roupa. A roupa não tem segredo. Está no site as medidas. A única coisa que eu falo que eu tenho um capricho e um cuidado de fazer, eu prego um viés e passo ponto caseado na máquina. Aqui você vem e passa ponto caseado na máquina. Ele fica bonito, ele dá um acabamento bonito. Né? Ele valoriza, né? Muito. A parte de baixo ali do... Então temos a perna pronta. Agora nós vamos fazer o rostinho. A perna, você lembra da medida da calça, para quem não conseguir... Eu acho que é 25... É 25 por 25 a medida das pernas. Ó, só para não... Pessoal, mas ela tá no site. Tá no site depois, ótimo. E aqui também não tem segredo, viu, doutor? O charme é esse caseado que a máquina aqui faz bem. Vocês viram aqui, ó, nos dois pés, né, nas duas calças, no caso, na parte de baixo, tem esse caseado. O rosto não tem segredo. Feito o molde. Duplo, né? Corta o tecido duplo. Risca, costura na linha. Algodão cru mesmo? Algodão cru. Eu acho que o corpo do boneco no algodão cru fica mais bonito. Fica mais realista. Ele fica mais com cara de boneco artesanal. Sim. Aí você recorta, deixando uma margem. Recortou. Pequenininho no meio pra virar. Abre com cuidado aqui atrás. E desvira. E aí apareceram sim o telefone do Marco, que falou que vai ter projeto das peças dele aqui para você. Desvirou. Que quer fazer. E o legal, doutor, dessa cabeça, eu tenho um cliente que encomendou só a cabeça para enfeitar a árvore de Natal. Fica legal, né? Fica. Uma dica interessante. Aí. Fica muito bonitinho. Você pôr num presente, se você quer fazer um presente mais elaborado, você põe... Ou até na porta de casa, é na guirlanda. Você pega uma guirlanda de cipó simples e põe a cabecinha, fica uma graça. Aqui, eu costumo fazer o seguinte. Dê um ponto, puxa bem, para formar o nariz. Coloca o nariz antes de colar, para você ter a total dimensão do rosto do Papai Noel. Proporção, se diz. É, segura e vem, põe uma conta, né? E volta. Mata atrás. Aí você vai falar, nossa, ficou feio a parte de trás, né? Não se preocupe com isso, que ó, o gorro cobre. Ah, o chapeuzinho, o gorro dele acaba cobrindo toda... Aí o narizinho é colado. A gente põe nossa amiga cola quente, né? Aqui. Uma gotinha. Tá pronto. Faz um blushzinho que também fica muito bonito no boneco. Eu acho que isso também dá um diferencial. Ó. Deixa eu só puxar aqui e mostrar um lado do outro, ó. Ah, que legal. Ele fica muito bonito. E o detalhe dessa barba... Eu não trouxe porque... Mas é comum. Aquela goma de... Engomar crochê, aquela resina. Tem no mercado. Estopa. Ah, é? Que legal. Estopa. Então é uma estopa normal, que você acha em qualquer loja de ferragem. Molha. E vai moldando. E cola. Eu acho que dá uma barba diferente. Sim. Do ele que as lãs tradicionais, né? Que todo mundo costuma fazer. É, tu não faz pano rasgado...
Essa eu acho que fica interessante, que fica a estopa. Bom, agora que ele fez o rostinho, né, a cabeça e o corpinho, né, na verdade, os pés, vamos rapidamente falar do nosso festival de bonecas. Tem imagens, já que a gente está falando de bonecas, daqui a pouco o Varco vai mostrar com mais pés. As vagas já estão quase que encerradas. Você que gosta de bonecas, quer ir para Campos do Jordão, passar dias inesquecíveis, está aí aparecendo imagens para vocês do nosso primeiro festival de bonecas, que realmente foi um sucesso para você que gosta de trabalhar com bonecas. Para você que quer passar dias inesquecíveis lá no Hotel Orotur, em Campos do Jordão, não esquecendo que todo o material é incluso e pensão completa para você ficar lá no nosso Hotel Orotur. Não esquecendo que o evento será do dia 2 até o dia 5 de fevereiro. Essas foram imagens exclusivas do nosso primeiro festival de bonecas. Tá. Mas, se você gosta de bonecas, se você quer ir para Campos do Jordão, você tem que entrar em contato o mais rápido possível, até porque quase 80% das vagas já estão preenchidas e na semana que vem nós teremos o nosso festival lá de Águas de Lindóia e com certeza, ao encerrar o nosso festival de Águas de Lindóia, as últimas vagas já serão preenchidas. Portanto, se você ainda quer ir para Campos do Jordão, quer participar do nosso segundo festival só de bonecas, você tem que entrar em contato o mais rápido possível, não esquecendo que o evento será do dia 2 até o dia 5 de fevereiro, mais uma vez, no Hotel Orotur, lá em Campos do Jordão. Nesse mesmo telefone, informações de todos os nossos festivais, além dos festivais de bonecas. Teremos festivais de patchwork, tem o nosso cruzeiro com a Royal Caribbean, indo para Montevidéu, Buenos Aires e Punta del Este, a bordo do Splendor of the Sea da Royal Caribbean. Imagine você a bordo desse super cruzeiro e ainda fazendo artesanato a bordo. O evento será do dia 13 até o dia 20 de março. Nós temos um serviço completo quando falamos das nossas viagens com vocês. Nós pegamos vocês nos aeroportos, Congonhas, Viracopos e Congonhas, e levamos vocês até o Porto de Santos na ida e na volta, sem falar do artesanato que faremos a bordo desse luxuoso cruzeiro, que é o Splendor of the Sea da Royal Caribbean, tá? Vagas, como sempre, limitadíssimas, não só para o cruzeiro, como também para o festival de bonecas, o festival de patchwork. O importante é sempre você se programar com antecedência para as nossas viagens. Repito, você quando vai conosco viajar, a nossa grande preocupação é fazer com que você se sinta bem, se sinta feliz e, por que não, se divertindo a bordo desse super cruzeiro. Ligue, tenha todas as informações através do 0 operadora 11 3888 1308. Eu queria só lembrar que na semana que vem, do dia 12 até o dia 16 de novembro, você é nosso convidado para ir visitar o evento que vai acontecer na cidade de Águas de Lindóia, especificamente no Hotel Majestic. Então você aí, de Águas de Lindóia, pessoal das cidades vizinhas, todos estão convidados, porque falta menos de uma semana. Na quarta-feira que vem, dia 12, vai parar Águas de Lindóia. Vocês de todas as cidades vizinhas estão convidados para irem visitar a feira de artesanato que vai acontecer lá no Hotel Majestic. A entrada é gratuita e a gente pede encarecidamente para que você leve 1 quilo de alimento não perecível. Mas, Dotan, o que, que teremos lá em Águas de Lindóia? Até porque os cursos vocês não poderão fazer, já que é para quem se inscreveu para o festival. Mas o legal é que na feira de artesanato, que vai acontecer no mesmo Hotel Majestic, lá em Águas de Lindóia, nós teremos mais de 50 professores dando aulas gratuitas de artesanato, aulas demonstrativas. Além dos 50 professores, nós teremos também uma grande loja de artesanato vendendo materiais para vocês, matéria-prima, tinta, tecido e muitos materiais de artesanato. Então vocês que moram perto de Águas de Lindóia, até você de São Paulo também, vai fazer um passeio, vai até Águas de Lindóia, vai se divertir e, claro, conferir o que esses 50 professores vão trazer de aulas demonstrativas, além de materiais. No dia 12, na semana que vem, anote aí, está chegando a hora, até o dia 16, das 10 da manhã até as 18 horas, lá no Hotel Majestic, em Águas de Lindóia. Vamos voltar para a nossa aula aqui? Mais uma vez, queria que mostrasse as peças. O nosso câmera vai voltar daí, viu, Marco? Porque eu quero todos os detalhes deste Papai Noel que o Marco gentilmente trouxe aqui
para o nosso programa. Bom, aqui o braço também é muito simples. Fez o molde, risca, costura, recorta, enche. Quando você fala costura, é sempre duplo, né? Sim. Sempre... Deixa o espaço na abertura. Uma pergunta, né, que sempre me fazem. Ah, quanto que eu vou encher? Metade. Não vai se preocupar. Dobrou aqui, ó, tá na metade. Você passa uma costura. Nesse caso do Papai Noel, ou todos, geral. Todos os bonecos. Nosso braço é sempre na metade, a perna. Então é uma dica legal de boneco sempre fazer. Para não gastar muito material, né? Aí nós já estamos com a luvinha, mesma coisa. Fez o molde. Cortou o feltro. Passou um viés. Dá um acabamento bonito. Isso também é muito legal de se fazer. Para decorar a árvore de Natal, você pode bordar, você pode pôr, fazer como um sachê, fica muito bacana. Bom, aqui a gente já colocou as mangas, né? Foi só fazer... Ó. Só ver se eu mostrar aqui, ó. Tá aqui a manga, ó. Ó. Isso. Né, ó, costurou aqui, ó. Depois já virou ela aqui, ó. Vou mostrar para o pessoal todos os detalhes, para que não fique dúvida nenhuma para aqueles que estão acompanhando ao nosso programa. Aí, ó, perfeito. Só fecha com uma costura simples e coloca, passa uma costura aqui em cima, tá pronto. Toma o cuidado de fazer o lado esquerdo, direito e esquerdo, né? Aí nós temos o pé, que já foi costurado, colocamos a calça, fizemos o bordadinho. A cabeça. Aí é só pegar uma lousa dessa escolar. Aqui você pode pôr alguma coisa para dar um acabamento, ou um fuxico. Às vezes tem umas que não tem isso. E vamos montar, que a montagem também é muito simples. Você vem com a cola quente. Vai fixando. Toma cuidado para estar o pé do lado certo, né? Para não correr o risco de... É. Tem que ficar de olho, né? Se não pôs ao contrário, a mão, mesma coisa. Passa, cola quente. Bem, fixa aqui na parte de cima. Agora eu reparo também, né, Marco, que gastou pouco material, né? Sim, ele é uma peça econômica. Aqui, às vezes a gente acha a lousa com a borda de madeira. Aí você prega. Eu acho que dá um acabamento melhor. E pega o ganchinho aqui em cima. Aí você passa a cola na cabeça. Tá pronto, seu Papai Noel. Aqui daí, no caso, como essa madeira aqui, eu não sei se vai conseguir colar. A gente pode colar. Que um fica para guardar o giz e aqui serve como apagador. Você pode usar para... Reutilizar na própria lousa, né? Essa foi a ideia que eu tive, achei que ficou bacana. Que aula interessante. Vamos colocar o telefone aqui para você que não conhecia o trabalho do Marco, né? Eu queria mais uma vez mostrar as peças dele e lembrar a todos vocês que ele vai fazer o projetinho para você que quiser adquirir o projeto das peças de hoje. Que capricho, mais uma vez aqui, parabenizando o Marco, que veio especialmente lá de Limeira, né? A peça dele de patchwork também, eu queria que mostrasse, né? Já que ele também trabalha com patchwork, eu tenho certeza que vocês gostaram da aula. Quero todo mundo mandando mensagem e ligando para ele, mostrando aí o carinho do pessoal do Ateliê na TV com as aulas do nosso Marco, que trouxe o Papai Noel com exclusividade aqui para o nosso programa. Vamos fazer o seguinte, vou mostrar para vocês as sapatilhas
que servem em qualquer tipo de máquina de costura. Muita gente perguntando desses acessórios. E na volta, a gente vai mostrar mais peças do Marco e mais uma novidade para vocês que acompanham sempre ao Ateliê na TV. Você que possui máquina doméstica, trabalha com patchwork e artesanato ou simplesmente faz coisas especiais, veja o que você pode fazer com as novas sapatilhas especiais Singer. Acessório para ponto flor. Basta escolher um ponto em zigue-zague da sua máquina. Se ela tiver mais opções de pontos decorativos, você conseguirá fazer mais trabalhos elaborados e inúmeros tipos de flores decorativas. Acessório para fazer pregas e franzir. Faz pregas e franzir em distâncias diversas. Acessório de transporte duplo. Faz o tilt reto sobre tecido e manta acrílica ou resinada. É útil para costurar o tecido xadrez com exatidão. Sapatilha para bainha invisível e patchwork na vala. Com guia para fazer a bainha invisível com maior precisão. Além de guiar a costura entre um quadro e outro de trabalhos em patchwork. Sapatilha para acabamento. Ela serve também para fazer os pontos de acabamento nas bordas do tecido com facilidade. Olha aí, muito fácil, né? Sapatilha para pregar vivo com cordão. Prega o vivo em meio a um cordão em uma só operação. Sapatilha de ponta aberta. Ela é ótima para pontos decorativos, especialmente o ponto caseado em aplicações. Permite a visão imediata do ponto. Sapatilha bainha estreita. Para fazer bainha estreita ou enrolada em tecidos finos e pregar cordões e fitas. Sapatilha para fazer nervuras. Faz nervuras com perfeição porque ela dá espaço exato entre uma e outra. Guia de costura Matelassé. Para guiar a costura em trabalhos executados em uma reta. Sapatilha deslizante. Para costurar plástico, veludo e outros tecidos difíceis de deslizar e scrapbook. Sapatilha para zíper invisível. Útil para pregar zíper invisível com perfeição. Zíper. Dá a opção de escolher a melhor posição para se pregar o zíper. Botão. A sapatilha de pregar botão de forma prática. Miçanga Pérola. Ideal para pregar miçanga, pérolas e paetê. Cordão triplo. Um guia ideal para customização em peças. Veja como é fácil de manusear e que coisas lindas você pode fazer. Ligue agora para o número que está aparecendo na sua tela. Adquirindo um kit com 4 a 18 unidades, você ganha um DVD especial e inédito explicando a trabalhar com todas as sapatilhas. Ligue já e adquira o seu kit. A Rimac e o Peter Paiva trazem para vocês a super máquina para você fazer sabonetes em casa. Prestem atenção, porque com essa máquina aqui você poderá fazer lindos sabonetes, não esquecendo que a Rimac, com 35 anos de experiência, nessa parceria com o nosso Peter Paiva, que é referência e número um em sabonetes no Brasil, prestem atenção no recado do Peter Paiva e na volta eu vou explicar como você pode ter essa máquina de fazer sabonetes em casa. Você que busca a oportunidade de empreender e realizar seus sonhos, já ouviu falar na máquina de fazer sabonetes da Rimac? Ainda não? Sabe por quê? Porque ela não é apenas uma máquina. Na verdade, ela é a oportunidade de você realizar seus sonhos e ter seu próprio negócio. Tá precisando de aumentar a renda? Que tal você ter uma máquina que derrete 6 kg de glicerina em apenas 30 minutos? Você vai fazer sabonetes exclusivos e com ela encantar todo mundo. E a diferença é que com ela você pode. É isso mesmo, com ela você pode mudar de vida. O interessante é que você fará todos esses sabonetes aí na sua casa. Não esquecendo que você pode oferecer para chá de bebê, ter aniversários, eventos, lembrancinhas de casamento e muito mais. Você poderá também vender para lojas de cama, mesa e banho, supermercado, farmácias. E para dar aquele empurrezinho para todos vocês, a Marimac vai te auxiliar mandando para vocês, prestem atenção, materiais para você já fazer 150 sabonetes em casa. E claro, como sempre, a máquina é super parcelada. Você vai fazendo os seus sabonetes, vai vendendo os seus sabonetes e assim pagando a parcela da sua máquina. Faça sabonetes em casa. O telefone da Rimac é o 0 operadora 11
3030-1300. Anote aí, ó. 0 operadora 11-3030-1300. Oferecimento Editora Minuano. E aproveitando a nossa vinda para Porto Belo, conhecendo o ateliê da Margarete, nós traremos para vocês mais uma aula exclusiva. Vamos primeiro mostrar esse espaço lindo para você que não conhece ainda o ateliê da Margarete, direto de Porto Belo. Olha só que lindo, cada detalhe onde a Margarete realmente capricha para receber vocês, não só para um cafezinho, como também para uma aula aqui na própria loja que fica em Porto Belo. E aqui nós temos a presença da pequena Júlia de Porto Belo. Vou dar um beijo nela aqui, ó. Ela que falou assim, como é que é? Assiste o programa? Como é que é, Júlia? Eu assisto o programa dele. Olha essa linda! A Júlia, a mãe dela, tá filmando, tirando foto. Vai assistir aula com a gente aqui, tá bom, Júlia? Ela vai assistir aula aqui. Deixa eu dar mais uma vez, mais um super beijo aqui na sempre simpática Margarete. E a criançada também gosta, né, Margarete? Gosta, eu também tenho aula com alunas. A partir de 5 anos eu dou aula para criança e elas curtem muito. É muito bom já começar desde pequena, né, desenvolver as habilidades domésticas, né? Porque as crianças hoje, né, os meus filhos, inclusive, ficam no tablet e é videogame, né? E às vezes esquecem que um trabalho manual é a criatividade, é aquele lance da mãe preparar a peça com o filho, com o neto, é um momento único, né? É, isso é muito legal, sim, porque aproxima bastante, senão as crianças ficam só no mundo virtual e acabam esquecendo do outro lado da vida, que é tão gostoso, né? Então, eu gosto bastante, eu aprendo mais aprendo do que ensino com elas, né? Então, me divirto muito com as alunas pequenas. Tá aí a nossa mascote Júlia, né? Vai participar aqui com a gente na... Vai ajudar a prof, né, Julia? Ó, e a aula de hoje também pode ser até um presente natalino também, né, ô Margarete? Ou pro ano todo, uma peça fácil de ser feita? Uma peça bem fácil de ser feita, Doutor, mais uma vez trabalhando com o... reaproveitando os retalhinhos, tá? Então eu disponibilizei aqui hoje um duende, tá? E vai estar disponibilizado no site também. É, que é a mesma forma de fazer o Papai Noel, tá? Então depois vocês entram lá no site do ateliê e vai estar disponibilizado lá para vocês verem. Mas com essa dica que eu vou dar aqui, com essa aula que eu vou dar, vocês vão conseguir também fazer o Papai Noel. É muito fácil, tá? Muito fácil mesmo. O que a gente faz? Eu cortei aqui, ó, pro rostinho 18 quadradinhos de 2x2, tá? 18 quadradinhos de 2x2 na cor pele, tá? 2 quadradinhos... 2x2 na cor preta, que é para fazer o detalhe da orelhinha. 2 quadradinhos verdes de 2x2 na cor verde, que é para dar o toque da gravata dele. E aí aqui em cima eu usei 12 quadradinhos de duas cores, tá? Pra gente fazer os triângulos e fazer esse detalhe aqui da touca, tá? A touca pode ser inteira, mas ela também pode ser feita de quadradinho. Através do molde, vocês conseguem fazer. Se vocês forem fazer a touca também de retalhinhos para reaproveitamento, usem a mesma distância, o mesmo tamanho que a gente usou aqui, 2x2, para que não fique desproporcional a peça, tá? Então, como que eu fiz? Eu vou mostrar aqui, eu costurei 2 quadradinhos, tá? Eu coloquei um verde e um vermelho, tá? Direito com direito, nunca esquecendo. Então, eu tracei uma diagonal e passei a minha costura. Feito isso, depois de costurado, eu vou lá no ferro, abro a minha costura e corto. Boto uma margenzinha aqui de costura e corto esse excesso, tá? E assim, sucessivamente, a gente vai fazer para que monte aqui, ó. Então, aqui são 2, 4, 6. São 6 na primeira fileira e 6 na segunda. Somente fazendo assim. E aí, tomando cuidado, porque lá no moldezinho vocês vão conseguir ver a posição do desenho. Sempre cuidando a cor que você vai trabalhar, tá? Aqui eu trabalhei o vermelho, tá? Então, a gente vai colocar assim, ó, tá? E vai colocando ele um a um. Quando chegar aqui, quando a gente for fazer o rostinho dele, primeiro a gente faz a orelha. Que é a mesma forma de ser feito como eu expliquei. Costura direito com direito, traço uma diagonal,
vai lá e passa uma costura, um pontinho pequeno, pode ser 2,5 na máquina lá, vocês regulam o pontinho, para ele ficar bem fechadinho, e aí a gente passa ele novamente e tira o excesso e posiciona. Lá também, meninas, foi muito comum isso na aula, eles trocarem a posição das orelhas. Então, cuidem que um vai ficar para um lado e o outro vai ficar para o outro lado, tá? E depois seguimos costurando os quadradinhos. Uma costura de 1/4 de polegada, tá? Vocês vão lá e marquem lá na sua máquina 1/4 de polegada. Quem não tem essa marcação na sua máquina, pega uma reguinha, marca, traça o risquinho e costura em cima. Então, assim, não tem como errar. Feito isso, são 3 camadas, né, da cor pele. Então, fez a orelha, a outra camada você vai fazer ela inteirinha, tá? A outra de baixo também. E aí, aqui você vai colocar a gravatinha. Aí, a posição dos olhos, meninas. Então, vocês estão vendo que aqui, ó, tem o meio, tá? O meio da gravata vai ser onde eu vou posicionar os olhos aqui, ó, tá? Cuidado, aproximar bem ele, porque senão fica que parece que ele tem um probleminha de vista, tá? Costura aqui o botãozinho, tá? E o narizinho também, madeira que você encontra nas lojas de artesanato, a gente também tem para vender aqui, tá? Se não tem o botãozinho, se não tem disponível na sua cidade, faz um fuxiquinho e coloca ele aqui. Pode dar uma pinceladinha com a tinta para fazer o... Assim, dá uma sombra no narizinho, não precisa exagerar muito para que ele não fique com o nariz de palhaço, né? Lá no site também tem o risco aonde você vai riscar, mas é só você observar, ó. A boquinha você faz aqui a metade, ó, traz ele na metade do triângulo, tá? Vai abrindo ela e você depois risca o sorriso aqui e a boquinha retinho. Uma sobrancelha normal, tá? Pode posicionar. Cuidado a sobrancelha, porque a sobrancelha também ela dá expressão, né? Para que não fique com uma expressão muito feia. E a touca, depois você passa o blush na bochechinha e traça a orelhinha. Feito isso, depois que você traçou a orelha, aí você vai pegar a régua e vai traçar aqui, ó. Vai vir nesta diagonal aqui e vai cortar, tá? Vai cortar aqui e vai cortar aqui. Pra que isso? Porque isso aqui vai dar o detalhe da orelha dele aqui, ó, tá? Esse detalhezinho da orelhinha. Colocou, tá pronto aqui, vou costurar a minha touca, tá? Vou posicionar minha touca aqui, tá? Vou costurar. Tá pronta a minha touca. Agora eu vou colocar uma manta embaixo, tá? Pode ser a manta que você tiver em casa, tá? Pra aproveitar. Coloco a manta e venho com o meu forro e coloco em cima daqui, tá? Como se fosse, no caso, se ele tiver outra cor, direito com direito. E vou traçar um pé de máquina em volta todinho dele. Onde eu vou deixar aberto? Vou deixar aberto aqui na gravata, por quê? Porque o acabamento aqui vai um laço e no laço você consegue finalizar aqui e esconder tudo que não ficou perfeitinho. Esse mesmo projeto aqui, eu fiz ele numa carinha de Papai Noel, tá? Depois a gente vai mostrar a carinha, o Maurício vai pegar umas imagens aqui, vai mostrar a carinha e também está disponibilizado lá no site. Então, a gente só vai trocar a posição de algumas cores, mas a parte de cima do rosto é igual a do duende. Depois a gente só troca aqui algumas cores que se trabalha aqui, o resto tudo é branco e a posição da barba. Então, esse é um projetinho bem simples e, mais uma vez, reaproveitando os nossos retalhinhos. Tá aí a Margarete dando um show aqui nesse espaço, que é um espaço único, lindo, um ambiente muito agradável. Cada detalhe que eu fico olhando aqui, eu quero mostrar para vocês, para fazer com que você venha um dia aqui passear em Porto Belo, conhecer esse espaço. Quero agradecer mais uma vez a Margarete, vocês vão ficar com imagens do ateliê dela, desse espaço, dessa loja, né? E a Júlia vai mandar beijos. Beijo, mamãe. Beijo, mano. Beijo, pai. Beijo, vó. Beijo, vô. Mandou um beijo pra todo mundo, pra avó, pro vô, pro irmão, pro pai, pra mãe. Beijo, tchau pessoal, valeu!
Você que ainda não é assinante da revista de Petwork pela Editora Minuano, prestem atenção, porque a Editora Minuano continua com uma super campanha para todos vocês que acompanham sempre o Ateliê na TV. Para você que gosta de Petwork, você receberá todos os meses em casa a especial Petwork, com muitas dicas e sugestões para você fazer trabalhos incríveis. Vai receber todos os meses e você, ao assinar a sua revista pelo 0 Operadora 11 3279 8234, 3279 8234, e lá receber essa linda Eco Bag. Então acesse agora mesmo o site edminuano.com.br e, claro, faça a sua assinatura da revista de Petwork ou pelo site ou pelo telefone. Mandar um abraço para todo mundo lá da Editora Minuano, não esquecendo que você tem diversas revistas que você poderá assinar pelo site e adquirir pela internet com toda a segurança que você merece. edminuano.com.br. O que eu queria falar para vocês é que o Marco trouxe uma peça aqui muito legal, que é uma peça 2 em 1, é isso, Marco? Sim, você pode fazer o anjo, né? E como assim, tem gente que não gosta, pode achar que não é conveniente ter um anjo em casa, você tira a asa. Só tira a asa. E ela vira uma boneca. Olha que legal. É, e mesmo sugestão, até para armazenar, né? Às vezes você quer guardar e ela acaba amassando, porque ela também está engomada. Ela fica mais bonitinha engomada. Então você só faz uma casa de botão e coloca ali. Coloca onde você pendura. Acabamento. Outra coisa que o Marco estava me comentando aqui nos bastidores, né, enquanto a gente estava assistindo as dicas de hoje, é que aquele um porta-panetone também é a mesma sugestão da cabecinha do Papai Noel. É, né, essa cabeça e essa perna. E é um presente, né? Você pode presentear a pessoa com um panetone. E aí envolve ele. E é feito um saco e ele acaba sendo o presente, o panetone. O panetone ele vai usa mesmo o saco. E ali é só, na verdade, a medida do tecido que você fecha ele, né? É, você pega a medida que fecha uma embalagem de panetone. E só coloca que... essa cabeça do Papai Noel lousa e as pernas. Em vez de ter a lousa, foi o saco. Isso, do panetone, né? Exatamente. Ele substituiu a lousa pelo saco do panetone. É que claro, eu acho também que é uma coisa legal, é uma coisa útil, diferente, né? Diferente. Muito bonito aqui, ó. As medidas dos moldes, né, estão lá no nosso site, no ateliê.tv.com.br, que o Marco trouxe para esta lousa e que você poderá substituir, por que não, para esse porta-panetone, né, ou um saco de Papai Noel, como queira chamá-lo, né? E não esqueceram que o Marco prometeu que terá os moldes das peças dele, hein? Então vocês entrem em contato com ele. Queria agradecer ao Marco aqui, que trouxe as peças e a aula de hoje. Agradecer sempre você pelo carinho. Vou ler algumas mensagens aqui. Pessoal mandando mensagem no nosso Facebook. São muitas mensagens. A Maria José, a Denilton, Atelier, Sônia Silva, a Bria Freitas, Sueli Tacão, Eliana Massing, a Sabrina Pereira. Ela diz que acompanha sempre o nosso programa, manda beijoquinhas. A Raíssa Nascimento, também de São Bernardo do Campo. A Sônia Maria. Olha a Giane, que coisa linda. Ó. Olha só o depoimento dela, a Giane Oliveira. Doutor, tirei foto com você na Mega. Você não tem ideia de como subiu a minha autoestima. Eu que fico contente com cada uma dessas mensagens. A Marinelza Padilha diz que adoro o programa. Um beijo especial, obrigado pelo carinho. A Daniele Machado, Alice Rodrigues, a Tainá Santos também, ela que acompanha sempre, já é assinante da revista, ó. Ela que é de Jucimária, Itaú de Minas também, acompanha o nosso programa. Maria das Graças também, de Bonfinópolis de Minas. A Glória também acompanhando. E a Adriana Escudeiro, obrigado a todas as mensagens, não só através do Facebook, como também através do nosso e-mail. A gente recebe e fica muito contente em saber que vocês estão contentes, sim, com o nosso programa. Manda beijo, Marco. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Amanhã tem mais Ateliê. Tchau, pessoal. Valeu!